4. Opção certa. Boa noite. Eu sou a Júlia dos Santos. E eu sou João Maria Diniz. Este é o Tempo da Antena, do partido, que irá mudar o rumo da vida do angolano, a FNLA. Durante 30 dias, você vai conhecer o programa de governo da FNLA. O que a FNLA tem para oferecer aos angolanos nos setores da agricultura, educação, saúde e segurança pública. Em resumo, você verá o programa de governo da FNLA numa mensagem dirigida ao povo angolano, proferida pelo candidato a presidente da República, Dr. Nimia Asimbe. 4! Votem no 4! Opção certa! Povo angolano, no dia 24 de agosto vamos todos votar. Será um momento decisivo para mudar o nosso destino. Durante 46 anos, vivemos um sistema baseado em mentira, em promessa não realizada, repressão e fome. Para sairmos dessa situação, a FNLA apresenta um programa de governo baseado em 4 eixos: agricultura, saúde, educação e segurança pública. O nosso lema é desenvolver a agricultura para acabar com a fome e reorganizar a educação e a saúde para assegurar o futuro. Para atingir esse desejo, coloque apenas o seu dedo ou o X no número 4 do seu boletim de voto. Estará salvo. 4! Votem no 4! Opção certa! 4! Opção certa! Termina agora a primeira edição do programa de antena da FNLA. Amanhã, às mesmas horas, você conhecerá o perfil do candidato a presidente da República, Dr. Nimia Asimbe. Boa noite. Estamos juntos. Vote 4. Vote na mudança. FNLA! FNLA! Se és angolano que acredita na mudança, votem no 4. Candidato é Dr. Nimia Asimbe, líder de todos os líderes, o único e capaz de mudar o nosso país, o futuro presidente de Angola. O 4, só 4. 4, votem no 4, opção certa. É 4-4, chegou a hora de eleições. É 4-4, chegou a hora de votar. De cabinda ao cunene, do mar ao leste. Vamos todos se votar, votar pra mudança. É o melhor pra Angola. A FNLA libertou a nossa Angola. A FNLA proclamou a independência. De cabinda ao cunene, do mar ao leste. Vamos todos se votar, votar pra mudança, o melhor pra Angola. Oh tio Quenda, isso assim não pode ser. Oh minha Angola, isso só engana o povo. 8-3-24, mais um só 25. 25 não compensa, 25 é um engano. Tio Quenda, vai-te embora. Não, não, 25 não compensa. Não, não, 25 não ajuda. Essa vida tá malague, todo dia na biguata. Essa fome tá matare, tio Quenda, vai-te embora. Não, não. 4! Votem no 4! Opção certa!